Nesta animação, vemos o funcionamento do telégrafo. Como funciona? Um operador pressiona a chave manipuladora. Ao pressionar a chave manipuladora, fechamos um circuito alimentado por esta bateria e, ao fechar esse circuito, este eletroímã é energizado. O eletroímã atrai esta haste. Ligado a esta haste existe uma caneta. Essa caneta marca então a fita de papel de acordo, marca com traços e pontos de acordo com o definido no código Morse. Percebemos aqui que para economizarmos um fio, o fechamento do circuito é feito através da terra, bastando apenas então uma linha de transmissão para o envio e recepção de sinais.